Próxima luta. Marcelo de Freitas e João Vitor Ribeiro. Não, Ivan de Souza. Japa. Atenção, galera do boxe. Próxima luta. Hulenberg e Ivan de Souza. Categoria 57.200, Muay Thai. Quinta luta, Maria Eduarda, Combat Club, versus Isabela Cruzela, equipe Cruzela Team. Comparecer à área de aquecimento. Sexta luta, Marcelo dos Santos, CT Eduardo Silva, versus Lerito Ferreira, CT Sangão Team. Sétima luta.